aqui é legal que... Eu não sei o que eu vou falar. Fazendo juramento de dedinho pra ver quem vai entrar. Olá, amante da natureza, eu sou a Nani. Eu sou o Alan e aqui é o canal Pega o Visual. E a gente tá aqui na entrada da trilha da Torre da Prata. Vai ter um cardzinho em algum lugar, mas a gente não veio falar sobre este rolê. Mas antes, não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Isso, ative as notificações, curte, compartilha com seus amigos e acompanha o rolê aí. Galerinha, estamos aqui na Cachoeira do Lais. Estacionamos carros ali. Tem agora um micro-ônibus ali, ponto de apoio. A gente vai começar a fazer a trilha. É só descer. Só ali. Descer. Antes era diferente a trilha, agora tá toda demarcada, toda bonitinha. Aí essa indicação que tá ali de 300 metros é a parte de cima da trilha. É só você continuar na estradinha, vai fazer a parte de cima da cachoeira, que a é a mais rápida. É mais rápida. Aqui por baixo vai demorar um pouco mais. Demorar uma horinha. Estamos iniciando a Cachoeira do Rio Lines. O trânsito está ali. A primeira vez que a gente veio aqui na cachoeira, não cobrava a entrada. Agora a família que é daqui começou a cobrar e eles estão investindo bastante aqui na estrutura. Hoje não tá aberto, mas tem um trailer que eles vendem comida, bebidas. Um salgado manda hora lá. Um suco maravilhoso. Verdade! Essa é uma das cachoeiras mais difíceis da região, né, amor? Olha, ele tá avisando que tá liso. A gente tá com o radinho. A nossa amiga Jack está com o radinho lá atrás. Ela está fechando a trilha. É uma das cachoeiras mais bonitas da região, né? Na verdade, sim. São três que são as estrelas do lugar aqui. Mas a gente vem com uma quarta. Isso aí. Essa é uma das cachoeiras... mais difíceis da região, né, amor? É uma das cachoeiras mais bonitas da região, né? Primeira escadinha. Escadona, né? Da região. Tá bem melhor que da outra vez, hein? Dá pra ver a antiga escada atrás, olha lá. Aquela que balançava um monte, o Alan tava contando. Aí eles já fizeram uma nova. Trilha mudou bastante, né, Nani, da última vez? Tem várias marcações, tranquila de se guiar. Inclusive o dono tá aqui agora, arrumando mais um pouquinho a trilha. Isso, né? Eles estão dando ótimas manutenções aqui na trilha, tá bem bacana. Bora, bora, bora. Galera, a trilha mudou bastante, mas tá com uma boa manutenção, bastante marcações, então tá mais tranquilo de se guiar aqui, tá show de bola. Agora vamos molhar o pezinho. Testando a impermeabilidade da bota. Já? Muito molhado. Não, mas aqui não tem como, a água vai pra cima da bota, então... sem chance.
Estamos chegando. Olha que lindo. A gente já vai chegar lá. Passar mais umas pedrinhas para poder chegar na cachoeira. Eles estão no aquecimento e fazendo juramento de dedinho para ver quem vai entrar. Alan saiu na frente, Jaqueline saiu atrás, a Mi foi correndo, o amigo deixou o celular, o Will, e foram. E aí, náufrago, como foi? Wilson! Estamos aqui na cachoeira do Rio Lines. Depois de uma chuveirada. A trilha tem nível intermediário? Sim, o pessoal fez umas boas manutenções, então ela tá mais segura. Mas, né, tem que ter todo cuidado, não dá para arriscar muito. Essa queda linda tem 40 metros de altura. É bem perigosinha lá de cima, mas isso. É lindona, igual vocês podem ver aí. E o nome do rio é em homenagem a um conselheiro da época em que aqui a cidade ainda era uma colônia alemã. E o sobrenome dele era Lines, daí que veio o nome Cachoeira do Rio Lines. Olha a vibe da gente fazendo cafezinho, café almoço, um brunch aqui com a Montana. Tá bom? O ovinho? Ah, que bom! Deixa eu ver. Olha só que chiqueza, tem até cheiro verde hoje. Não, olha a só. Espátula hoje. Opa! Eu e o Jacão aqui. A Mi tá passando um cafezinho lá atrás. O pessoal já tá se servindo. E é isso aí, galera. No meio da estrada, na frente do trailer deles aqui, ó. Bora na parte de cima da Cachoeira do Lais. Mais escadinha, Nani? Um degrauzão aqui, hein? Tem que tomar cuidado. Mais uma, Nani! Mais uma! Na parte de cima da cachoeira também tem outra cachoeira bem legal, bem diferente, com esses paredões e um poço para quem quer nadar.
gente desceu aqui o caminhozinho pra chegar lá na parte de cima daquela cachoeira enorme, a cachoeira do Rio Lines, que a gente viu agora há pouco. A gente vai chegar ali na cabeceira da cachoeira, que é formada pelos cânions, né? Tem 40 metros de altura. Olha que legal aqui a plaquinha de perigo. Tá bem sinalizada, porque se passar dali e escorregar nessa parte aqui, ah, meu filho, você cai lá embaixo na cachoeira, daí já viu, né? Sem choro nem vela. Aqui vai formando várias cachoeirinhas até chegar na bendita da cachoeira. Olha só. Eu vou sentar ali pra chegar mais perto, porque aqui tem que tomar bastante cuidado, porque se escorregar, meu filho, não vai dar boa. Então, vou sentar ali pra filmar. E aí, nosso roteirista, o dono roteirista. Do roteiro, para onde nós estamos indo? Para a linda cachoeira do Encontro. O que que a gente fez? A gente saiu da cachoeira. Oi. Eita! A criança cumprimentando. Manda oi, bro. Do Rio Lines. Ó a plaquinha. Ah, e daí continuou reto. A gente veio primeiro já para a cachoeira do Rio Lines, jogou no Google. E agora a gente só continuou na mesma estrada de chão que a gente estava para ir para a Cachoeira do Encontro. A primeira vez que a gente veio, a gente jogou no Google, né? Se perder, é legal. Não deu muito boa. Então agora a gente perguntou. Estamos indo direto e tem plaquinhas, então acho que isso está dando certo. Vai dar boa, vai dar boa. Confia. Iniciando a Cachoeira do Encontro. Mudou a trilha, pessoal. Isso, ó, aqui eles fizeram novamente uma trilha antiga, porque com as churradas que tiveram aqui há algum tempo, destruiu todas as pontezinhas que eles tinham feito lá embaixo, que passava pelo rio. Então eles tiveram que refazer a trilha por aqui. Então vai ser uma trilha nova pra nós, quase. Acho que lá pra frente vai ser a mesma coisa. Vai ser a mesma coisa. Mas a cachoeira é top. Isso aí. Chegamos na laje, galera, olha que topzera. Cachoeirinha lá. Estamos chegando na Cachoeira do Encontro, trilha fácil, tem pouquíssimos pontos mais chatinhos de passar. Tem ali o riozinho que tem que atravessar, que tá bem lisa a pedra, a laje, com bastante cuidado passa fácil. E essa partezinha que é bem lisa aqui, estamos quase lá, já dá para ver um pedacinho dela lá. Chegando! E
E aí, galerinha, tamo donde? Na Cachoeira do Encontro. Ó, que lindo esse nome. Encontro. Então, essa cachoeira tem uma taxa de entrada também. Tem recepção com banheiro, eles têm camping aqui também. Sim. Estacionamento, né, que é bom. Já foi falado o nível dela, né? Sim, já falei ali um pouquinho antes. E o que é legal dessa cachoeira, obviamente, né, são encontro de duas cachoeiras. E elas são formadas por dois rios diferentes, distintos. Elas se encontram nesse paredão ali e juntas, né, elas formam o Rio Lines, que foi aquele que a gente foi na cachoeira do Rio Lines. Sim. Hoje pela manhã. E é um rio abençoado, né, porque tem várias cachoeiras nele. Pequenas tem muitas. Muitas. Então é um rio que tem bastante irregularidade, né? E aí forma várias cachoeiras. No caminho a gente até viu umas cachoeiras ali na beira da estrada. Então é muito rico. E o legal daqui que a gente sempre fala é que cada uma das cachoeiras é diferente da outra, exato, né? Exato, cara. Isso que encantou a gente, fez a gente voltar pela segunda vez. Isso. As cachoeiras são muito bonitas, porém tem belezas bem distintas. Muito, né? Muito. Essa daqui é um paredão, depois a gente vai mostrar, com as pedras assim salientes formando várias camadas. Então é muito legal porque é muito diferente do que a gente já tinha visto. Completamente diferente da do Lais, por exemplo, que é o mesmo rio, né, que a partir daqui, né, que é um funil e a cachoeira cai de uma vez. E agora a gente vai fazer o quê, Nani? Vamos mergulhar? Não, o Alan vai mergulhar, eu filmo pra vocês. Tá, vamos ver se eu vou aceitar o desafio. Isso aí. Ela é teimosa, essa aqui só vem da palpite. Isso aí, brother.